Instinto Best News, Jezabel. Deixe seu like, assine o canal, é grátis. Ative as notificações e compartilhe com seus amigos. Capítulo 60, segunda-feira, 15 de julho. Exército sírio em enorme quantidade se aproxima. Acabe diz a Hannibal, Barzilai e Haddad que eles são 3 vezes maiores e Hannibal sugere que recuem. Exército sírio ataca soldados israelitas e dizima todos que permanecem no campo de batalha. Rei Ben-Hadad comemora a vitória. Jezabel humilha Acabe por ele ter fugido da guerra e ele fica furioso. Ela manda chamar Tadeu. Ela o provoca a ponto dele não resistir. Os dois se beijam. Acabe é consolado por Aisha. O rei Ben-Hadad exige os servos do palácio, as esposas de Acabe e os bens do rei em troca de não atacá-los. Acabe recusa fazer acordo com Ben-Hadad. Ben-Hadad recebe a notícia de que Acabe não obedecerá suas exigências. A tenda dos soldados sírios é atingida por flechas de fogos. Muito obrigada por sua visualização, seu comentário e não deixe de assistir a novela na íntegra nos comentários fixado o link do capítulo de hoje. Até a próxima!